Bom dia, meus amigos. Tô aqui, de repente, a minha caixinha. Essa caixinha, vocês lembram que eu já fiz vídeo com ela, né? Tá a tilapinha guerreira aí, da boquinha deficiente e tal. Tem a metade da boca, a tilapinha sobrevivente aí. E mostrar pra vocês por que elas conseguem sobreviver. Primeiro porque... Deixe seu like, se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber notificações. E elas conseguem sobreviver. Primeiro porque tem pouca, né? E segundo, que tem uma pequena aeração natural. Vou virar a câmera aqui para mostrar em foco aqui para vocês. Olha só, como eu disse para vocês, se vocês colocarem um balde, uma torneira, acima da água, para ficarem pingando durante a noite... Isso aí já é suficiente para você criar alguns peixinhos. Não que você vai poder colocar bastante peixe, né? Mas já vai dar uma ajuda. Porque quando essas gotas aí pingam aí, elas quebram as moléculas da água aí e cria uma onda por cima da água que dá oxigenação aí no sistema. Então, eu tenho aqui umas duas tilápias grandes, de espessura mais ou menos aí de uns 12 centímetros. Uma são a Peter e uma Gift, até ela tá nadando aí, não sei se dá pra ver. Tá querendo comer. E tem alguns lambaris também. E tá aí, já tá alguns meses aí. E nunca morreu um, não. Entendeu? Mas é bem pouquinho. Eu deixei porque essa caixa aqui é pra molhar as plantas, né? Tem algumas plantinhas aqui no quintal. A mulher, né? E aí pra ela não ficar carregando água... Ela fez esse sistema, ela fez essa caixinha aqui, até para aproveitar a água da caixa que cai aqui e seria descartada, né? Então, justamente essa água da caixa aí, quando cai aqui de vez em quando, ela dá uma aerada aqui nesse sisteminha aqui de vez em quando. E isso aí também ajuda, como é pouco peixe, aguenta manter o sistema aí, tá bom? Então, se você quiser adaptar uma caixinha e colocar uma vasilha acima, assim, para ir pingando... Durante o dia, não sei, durante a noite, você retira a água da caixa, coloca na vasilha acima e ela retorna pingando. Vai ajudar bastante na oxigenação. E o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer a sanfonagem, né? De vez em quando, para tirar os resíduos do fundo, porque como não tem nenhum filtro, isso não vai criando amônia e depois mata os peixes, né? Aí eu tenho que trocar essa água aí de vez em quando. Eu troco pela metade e faço a sanfonagem, hein? Do fundo, tirar sujeira de fundo, tá bom? Um abraço aí, fica com Deus, se inscreva no nosso canal aí, deixe o seu like e continue nos acompanhando aí. Abraço, fui! Deixe seu like, se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber notificações.